Em nome do Senhor Jesus, pedimos, meu Pai, por esse que está desesperado, pedimos por esse que está nos ouvindo, nem consegue nos ver, está no hospital. Meu Pai, consegue, meu Senhor, sequer, meu Deus, orar. Mas nesse instante visita essa pessoa, visita, meu Pai, esse lar que acabou de ter uma briga, uma separação, acabou de se descobrir uma traição. Visita essa pessoa que está angustiada, essa pessoa que está desesperada, meu Senhor. Meu Pai, envia os teus anjos a esse que não pode sair de casa porque foi contaminado por esse maldito vírus. Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus, estenda as tuas mãos para os que sofrem, para os desesperados, para os angustiados, para os que precisam de um socorro e não têm, precisam de uma saída e não têm. Meu Pai, talvez esse copo com água que está aí, meu Senhor, seja o único ponto, a única força que ela teve para fazer foi colocar esse copo com água. Então que seja abençoado. Senhor Jesus, todos que já vivem a fé da campanha, eles vão abrir mão, meu Senhor, dos seus planos, daquilo que estavam, meu Pai, planejados para si, em busca do teu plano. Meu Pai, Abraão, aquele filho, para ele já era o bastante, mas para o Senhor não. O Senhor queria fazê-lo uma grande nação. O Senhor quer fazer desse homem, dessa mulher, uma pessoa abençoada, transformada, meu Senhor. Meu Pai, nós determinamos a bênção, e nós, teus servos, junto com os teus obreiros e todos que oram, nós levantamos as nossas mãos e repreendemos todos os espíritos que são contra, meu Pai, o sacrifício. Repreendemos o principado, repreendemos todas as legiões de demônios, repreendemos, meu Pai, todos os espíritos da infidelidade que vai tentar agir contra o sacrifício. Meu Deus, seja ele amarrado, seja ele queimado, em nome do Senhor Jesus. E nós determinamos que a tua bênção esteja sobre esse lugar. Protege, cura, liberta, abençoe a todos. É o que nós te pedimos, determinamos e entregamos nas tuas mãos em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Não posso aceitar uma vida limitada. O Senhor prometeu fazer de mim a própria benção. Sou um filho de Abraão, o meu tudo, o meu máximo, eu vou sacrificar. Graças a Deus, nós temos a certeza que o poder de Deus se manifestou na sua vida. Agora, presta atenção, eu queria que você fizesse um pacto, um voto com Deus, além do seu sacrifício. Todos os dias, nós estamos, eu e os pastores, nós estaremos em oração por vocês, tá certo? Deus te abençoe, Deus te ilumine. Amanhã nós nos encontramos aqui. É assim que muitos se sentem: incompletos. Do que adianta ter sucesso financeiro e um casamento fracassado? Faturar alto e ter que gastar quase tudo em remédios e tratamentos? Ter uma linda casa, mas dentro dela ser um inferno. Deitar na cama mais cara e macia e não conseguir pegar no sono, tomado por uma depressão. Só existe uma coisa que pode completar você: o Espírito Santo. Esta deve ser a sua prioridade. Quando você o quiser mais que tudo, Ele lhe dará mais que tudo que você quiser. Fogueira Santa, no Templo de Salomão. Procure uma igreja universal do Reino de Deus e saiba como participar.